galera, firmeza total, vamos começando pra mais um vídeo aí. Mais um vídeo era pesado no canal, tio. Tá começando com mais um carro vlog aí. Tamo indo ali abastecer o Voyage, que tá sem álcool mesmo. E vamos começando esse vídeo pesadão aí. Tá começando a chover aqui em Bauru. E a gente vai sempre estralando aí, fazendo o que a gente pode. A gente demos uma sumidinha aí no canal, por falta de tempo mesmo. Sempre trampando, tá ligado? E o que aconteceu, galera? Esse dia aí, na minha folga aí, o Voyage parou na rua. Não queria pegar. O que que é? Carburador. Estávamos com o carburador do Voyage zicado. Então ele parou na rua mesmo, começou a chover, a gente tá com o outro vidro ali aberto, velho. Nossa, tio. Agora lascou a bagaça. Chuvinha, graças a Deus. Tá precisando. Estamos pegando uma chuvinha da hora aí na cidade de Bauru, mano. Começando a engrossar, nós fecha o vidro. E esse cruze aqui, velho. Fala aí se não é chave o bagulho. Só tô com limpa... Esse bagulho de limpar o vidro aqui, tá ligado? Que limpa a chuva aqui. Só tô com funcionando a palheta. Só tô com uma palheta funcionando. A outra quebrou uma vez que tava chovendo. Tava chovendo forte, eu fui ligar. Eu não sei o que aconteceu. Uma enroscou na outra e parou. E eu até esqueci de arrumar. Eu lembrei agora que começou a chuva. É isso aí, mano. A gente deu uma mexida no carburador do carro. Deu uma ajustada bem. Tá ligado? E tá ficando filé, mano. A gente vai dar mais umas reguladas nele. O que tá acontecendo? Agora que a gente mexeu no carburador, o carro tá pegando sem gasolina, velho. Não precisa nem colocar gasolina no reservatório. Pode ser de manhã, pode ser de noite, no friozão. Antes, fi, o carro ficava... tipo assim, a noite inteira desligado, eu ia de manhã lá ligar, não ligava não, velho, se não colocasse o álcool, a gasolina. Agora, velho, você bate o bagulho e pega. Mas ele tá ruim um pouquinho o carburador ainda, tá meio ruim, tá gasopando. Tá encharcando o carburador. Mas a gente vai arrumar, velho. Eu comprei um amortecedor também do Voyage novo, tá lá em casa. Tem que mandar pôr. Estamos chegando aqui no postinho. Vou ter que fazer esse amortecedor urgente, galera. Urgente, porque o bagulho tá complicado. Não gosto, velho, de dirigir o carro, mano, desse jeito, mano. Tá batendo demais. Então vou ter que fazer. Vamos dar uma abastecida aqui no Voyage agora, né? Os 10ão de lei. Opa, boa tarde, cara. 10ão de álcool pra mim? Álcool. Isso. Colocando os 10ão de lei aqui, galera. E aí, de boa? Bom. Bom. Isso aí, mano. Estrala mesmo. Hoje a gente não vai gravar indo pro trampo não, galera. Vamos ver, né, o que, que vai acontecer aí. Tá piscando, tá gravando. Dá
Dezão sempre de lei, mano. Isso aí é sempre. Serginho, valeu, obrigado, hein? E vambora aí, galera. O carro tá meio ruim pra pegar, galera. Acho que eu vou ficar na rua agora, hein, tio. Vim por alquim aqui no posto e não quer pegar o bagulho. Ele tá desse jeito, galera. A gente coloca o álcool, tá ligado? Aí depois ele gasopa, mano, e não quer pegar mais, velho. O bagulho é foda. Goiageira não quer pegar, velho. Vou ter que esperar descer o álcool do carburador. Porque ele não pega, tá desse jeito aí, ó. Por isso que eu vim colocar álcool mais cedo aí. Goiageira tá foda, mano. Esperar descer um pouco o álcool do carburador. Se não pegar, a gente vai ter que ir embora de a pé, mano. O bagulho é foda, tio. Carburador, mano, de carro, quando começa a zicar, o bagulho é foda, galera. Aí, ó, não queira, não, o voyageiro não quer pegar, tio. Vamos dar mais umas injetadas aqui no bagulho, tio. É desse jeito, mano. Às vezes é foda carro carburado, tá ligado? Porque o bagulho às vezes não quer pegar, tio. Esperar um pouco aí, mano, descer o álcool do carburador, dar aquela enxugada. O bagulho não vai pegar não, tio. O bagulho não vai pegar, mano. Agora fudeu, velho. Vou trampar já já no bagulho. O voyageiro não quer pegar, tio. Aí é foda, né, mano? Começou uma chuva bruta agora aqui, tio. Fechar os vidros. Fechar todos os vidros aqui, senão vai embaçar, mano. A gente vai se molhar tudo. Eu vou ter que colocar esse microfone aqui em algum lugar. Obrigado. Olha a dificuldade que a gente passa, mano. Nossa. O carburador meu tá ruim, velho. Eu vim colocar álcool mais cedo aí. Pra o carro não parar depois, né, velho. O bagulho parou agora. Temos que esperar um pouco aí. Vamos aguardar uns momentos aí pra ver se pega, velho. Foda, né, mano? Esperar uns minutinhos aí. Esperar descer o álcool. A gente já volta aí, mano, pra dar partida pra ver se pega o bagulho. Eu preciso ir trampar, mano, ainda, velho. Tá ligado? Já deve ser tarde já, mano. Vamos ver se tá piscando. Tá piscando, tá gravando? Não tá piscando mais, velho. Bagulho. Vamos ver. Tá piscando, tá gravando. O engenheiro é foda, mano. Tem que esperar dar uma descida no álcool lá no carburador. E tentar novamente.
esperar dar uma boa descida aí no álcool, mano. Pra gente tentar. Esperar dar uma secada ali no carburador, mano. Tentar ver se pega, mano, de outra forma aí, tá ligado? Thank you.